Fala pessoal, trazendo aqui para vocês aqui mais um vídeo aqui do canal e no vídeo de hoje eu trago para vocês aqui como tá baixando jogos que são incompatíveis para o seu Android, jogos e aplicativos que você tenta baixar aí no seu Android e não tá conseguindo. Você consegue através desse aplicativo aqui, o Aptoide. O link tá aí na descrição aí para você tá baixando o aplicativo. Você entra no site, você aperta aqui em versão mais recente. Aí tem a opção aqui download, você pode apertar em download que já vai estar começando o download automaticamente. Aí vamos entrar aqui no aplicativo aqui, ó, do Aptoide. Você aperta em cancelar aqui, ó. Para vocês verem aqui que tá, tem vários aplicativos aqui, ó. Você pode estar baixando de boa que os aplicativos vai estar funcionando aí no seu smartphone. Grande GTA Auto Vice City. Minecraft 2020, Fortnite, PUBG, Star Wars, Injustice, Marvel, vários aplicativos aqui, ó, que você vai tentar lá baixar na Play Store, mas vai dar erro, vai dizer que seu smartphone não é compatível. Aqui pelo Aptoide dá de você fazer o download tranquilamente, tá aí jogando no seu Android. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, se inscreva no canal e deixa aquele like para estar ajudando. Nós se vemos no próximo vídeo. Fechou?